Rádio Condado Web. Sua rádio. Olá, seja bem-vindo ao nosso canal. Eu sou Áureo Caselato, direto do estúdio da radiocondadoweb.com.br, para o nosso vídeo de número 164, onde nós vamos analisar e comentar sobre a decisão de Flávio Dino, que enterra a economia do Brasil, sacrifica os brasileiros e acaba protegendo Moraes e a ele mesmo, que provavelmente será um dos novos sancionados aí na lei Magnitsky. Bem, antes da nossa análise e comentário, solicito novamente aqui o seu apoio. Se você não é inscrito ou inscrita, por favor, se inscreva aqui no canal. E você que já é inscrito e você que não é inscrito também pode colaborar da seguinte forma: curtindo, comentando e compartilhando os nossos vídeos em suas redes sociais. Fazendo essas ações, o YouTube entende que a relevância aqui do nosso trabalho e passa o nosso vídeo, sugere o nosso vídeo a um número maior de pessoas. Eu agradeço e conto com o seu apoio. Agora vem aí a nossa vinheta e, na sequência, a nossa análise e comentário de hoje. Solta a vinheta aí, Rafael. Eu sou Áureo Caselato, jornalista, e apresento minha visão dos principais fatos que marcam o Brasil e o mundo, em análises e comentários. Convido você a curtir, compartilhar e deixar o seu comentário em nossas postagens. E não se esqueça, inscreva-se em nosso canal. Análise e comentário de hoje. Bem, Flávio Dino literalmente enterrou a economia brasileira e foi com uma decisão ditatorial e insana, onde ele afirmou que bancos e empresas brasileiras ou as que estão estabelecidas em território nacional não podem obedecer a leis estrangeiras. No caso dos bancos, aí, caso eles decidam descumprir as sanções da lei Magnitsky, eles serão sancionados e receberão altas multas e deixarão de fazer negócios com os Estados Unidos. Mas, por um outro lado, se sancionarem os ministros, as sanções podem vir do Supremo, com processos criminais e também multas. A pressão aí em cima dos banqueiros é grande e o prejuízo pode ser muito maior. Mas eis que, pela manhã, parece que os ministros acordaram com uma nova ideia. E a ideia é a seguinte: eles já estão discutindo aí a possibilidade de bloquear ativos ou contas de empresas americanas com interesses aqui no Brasil, caso a ofensiva de Donald Trump escale. Isso aí vai gerar o quê? Fuga de capitais, de dinheiro, de investimento estrangeiro aqui em nosso país. E aí, isso é uma matéria da revista Veja que cita o seguinte: se estas empresas acatarem as leis dos Estados Unidos aqui no Brasil, sem a autorização do STF, elas serão punidas. Ou seja, o recado é o seguinte: quem manda aqui é o Supremo e ponto final. Nós fazemos o que nós queremos. E aí eu destaco também, nesta mesma matéria, o trecho onde um dos ministros diz o seguinte, abre aspas: serão pesadas multas e bloqueios. Se é para dançar no bailão, que saibam que terão pisão no pé para todo mundo. Resumindo, estamos sob a ditadura da toga. Daí você vê, um país que já está passando por sérios problemas econômicos, que tem inclusive uma previsão aí de economistas, de especialistas, para um colapso dos serviços públicos agora aí para o ano de 2027, pode estar acelerando a sua falência financeira, que vai chegar mais rápido, com certeza, Não só por causa agora das sanções do governo norte-americano, que são devido à insanidade, às falas de Lula,
mas também pelas decisões ditatoriais de alguns dos ministros aí do Supremo. Se as empresas americanas decidirem aí sair do país, isso aí pode ter um efeito dominó, tá? Com a debandada também de empresas aí de outros países, Inglaterra, França, Alemanha, enfim. E aí, por que as empresas vão sair? Devido à insegurança jurídica que nós estamos vivendo. Ou seja, a empresa está aqui, de repente ela fala, de repente o STF decide tomar tudo que é meu, o que eu faço? Vou embora sem nada? Dá, né? E aí elas vão embora levando os seus investimentos e os empregos junto. No caso dos bancos também vai ser uma morte aí premeditada, caso eles não cumpram aí as sanções americanas. Logo de início, os provedores de infraestrutura americano que os bancos brasileiros usam vão ter aí seus contratos encerrados. E aí, com esse sistema também você perde os cartões de crédito como Visa, Mastercard e outros aí, que vai gerar o quê? Muito transtorno, e não só transtorno, né? Muita perda financeira para os clientes. E assim nós esperamos o quê? Uma grande quebradeira de bancos, só isso? Só os banqueiros que vão perder? Não, né? Os empregos também se vão. O Flávio Dino aí no alto da sua insanidade jurídica, tentando defender o Moraes, e a ele mesmo também, né, da lei Magnitsky, está sacrificando e levando aí todos os brasileiros à miséria. E aí eu fico pensando o seguinte, será que já não passou da hora de nós realmente analisarmos se vale a pena pagar altos salários e dar tanto poder na mão dos nossos funcionários públicos que estão ferrando as nossas vidas? Que momento difícil que nós estamos passando, né? Não tem mais Congresso Nacional, Presidência da República sem rumo algum, quer dizer, não tem ninguém no comando, né? Estamos indo para lugar nenhum. Essa que é a realidade. E aí você vê a Suprema Corte, que era para garantir a segurança jurídica, dando uma decisão inconstitucional que ataca a ordem econômica brasileira. Segundo o artigo 312 do Código de Processo Penal, ele prevê que deve ter prisão preventiva de quem atente contra a ordem econômica. Mas quem é que vai falar isso para o Flávio Dino? Quem teria coragem de ir lá falar, né? Ninguém, né? E aí nossas autoridades não servem absolutamente para nada. E aí nós vemos que quem manda no Brasil é o Supremo. É isso aí, né? Bem, o nosso vídeo de hoje está chegando na reta final. De novo, Rafael. Quero aqui agradecer a você que já se inscreveu aqui em nosso canal e quero solicitar a você que não é inscrito ou inscrita para que se inscreva e indique o nosso canal para quem gosta desse tipo de conteúdo. E vocês também, todos vocês, os inscritos ou não, podem colaborar da seguinte forma: curtindo, comentando e compartilhando os nossos vídeos em suas redes sociais. Eu agradeço e conto com o seu apoio. E vou agradecer você novamente aqui por sua companhia e dizer que eu espero você em nossa próxima conversa. Foi aí nossa análise e comentário de hoje.